que ainda no Vale do Aço, um motociclista ficou ferido depois de uma batida entre a moto conduzida por ele e uma carreta. Olha lá, Lamonier. Aí, gente, olha lá, olha onde ficou o veículo. Misericórdia. A imagem é impressionante, né? Impressionante. Misericórdia. Ô, Marcos, me conta mais sobre esse caso. Ô, Nico, a gente vem noticiando, né, aqui sobre os acidentes constantes, né, envolvendo motociclistas aqui na região do Vale do Aço, e esse foi mais um registro aqui no município no início da tarde de ontem. Esse acidente ocorreu ali na Avenida Guido Marlieri, na região ali do Parque Ipanema. Esse motociclista, ele seguia ali pela avenida e quando próximo de um posto de gasolina, quando um caminhão, né, o motorista, ele sinalizou que faria uma conversão em uma rua ali nas proximidades, só que esse motociclista não viu o sinal que esse motorista do caminhão queria entrar pela rua. Portanto, o motorista desse caminhão, ele ouviu barulhos. Foi quando desceu do veículo e viu que o motociclista foi parar debaixo da carreta. Bom, esse motociclista, ele sofreu ferimentos em uma das pernas, suspeita-se de fratura em uma delas. O SAMU, né, compareceu ao local, fez o atendimento, levou esse motociclista para o Hospital Márcio Cunha, onde lá recebeu atendimentos. Uma pessoa que estava na garupa dessa moto nada sofreu, portanto dispensou o atendimento médico ali mesmo no local do acidente. E o motorista da carreta também prestou toda a atenção ali no momento deste acidente, que ocorreu no início da tarde de ontem, ali nas imediações do Parque Ipanema, aqui em Patinga. Eu volto com você. Ô Marcos, você reparou que na sua narração, segundo o boletim de ocorrência, você mencionou que o condutor, né, o motorista profissional, ele escutou um barulho, por isso que ele parou e desceu, porque o carro, a carreta, Marcos, não faz nenhum movimento quando passa por cima de um objeto desse tamanho. Se passar em cima de um corpo, o motorista nem sente. Se não escutar o barulho, ele ia embora ali, ó. Aí já aconteceu o caso aqui em Valadares, da pessoa parar o carreteiro lá na frente e falar: ô, rapaz, você atropelou uma pessoa ali atrás, ó. Isso, eu lembro desse caso aqui do Bar de Lourdes, a pessoa nem vê. Então, gente, tem que ter muita atenção aí à sinalização, né? Pra não ter esse dissabor. Pensou uma perna esmagada por um trem desse tamanho aí? Trem é porque nós estamos em Minas, né? Na verdade, não é trem, é uma carreta. A gente chama tudo de trem aqui em Minas. É. Obrigado, viu, Marcos, por sua informação.